Pedra Cima. É mais um dia aqui em Kyoto. Estamos indo passear. A gente tá indo agora pra Higashiyama. A gente, na verdade, tinha um outro roteiro hoje, mas como o Vitor tá bem ruim, a gente tá saindo um pouco mais tarde, né? 9h30, porque a gente deveria ter saído umas 7 da manhã, mas o Morse tá ruim ali ainda, Brasil. Já tomou outra injeção, tá pensando em desistir, mas eu falei, vamos ali, qualquer coisa a gente volta, né? Tomando um guaranazinho. Você botou até num copinho com gelo, que elegância. Que elegância. E aí, a Cindy e o Douglas vão encontrar a gente lá direto, porque o hotel deles fica um pouco mais longe. E a gente tá indo ali em direção ao hotel do Estevam, que tá numa elegância muito grande. Gente, depois, olha, daqui 10 anos, quando o Estevam soltar esse vlog, que ele é um pouquinho assim, né, vocês vão olhar o hotel que ele ficou em Kyoto, Jesus Cristo. Até falei pra ele se ele avisou que ele era casado, porque eu, como esposa, eu chegaria lá, né? Porque ali é uma casa, não é, minha amiga? Se juntar, acho que o quarto de todo mundo não dá o dele. Não dá. Vocês combinaram de assim, tom sobre tom? Não, mas aconteceu. Ah, é a sintonia. Sintonia. Beleza, amorzinho, muitas graças. Hoje, Higashiyama, uma das encostas mais baixas das montanhas orientais. Olha, o Vitor já fez a pesquisa da região. É mais preservado da cidade, é um ótimo lugar para experimentar o tradicional e o antigo Kyoto. Estamos passeando daquele jeito que a gente gosta, com os pés. On foot, a gente vai andar mais ou menos 1,5 km até a primeira location e depois a gente vai andar mais 1,5 km. Então, a galera tá com a panturrilha torneada aí porque é hoje, galera. Agora falando sobre curiosidades de Kyoto. Primeira coisa é que Kyoto já foi a capital do Japão por mais de 1000 anos. Olha que chique, né, Brasil? Inclusive, Kyoto é uma das cidades mais bem preservadas e que mantém ali todo o tradicionalismo e o artesanato do Japão. Olha que cidade profunda. Tem vários lugares aqui que estão bem preservados daquele jeitinho antigo, com aquelas casinhas. Aí vocês vão ver que a gente vai rodar bastante por aqui. Inclusive, tem mais de 3 mil templos e santuários aqui em Kyoto, incluindo o Fushiminari, Kyumizudera, que tá do ladinho do Hotel do Estevam. A gente vai em vários, então vocês vão ver tudo com a gente. Essa é a nossa segunda vez aqui em Kyoto. Eu e o Vitor, a gente veio em 2014, quando a gente veio a primeira vez aqui no Japão. A gente passeou aqui em Kyoto, mas olha isso, vai fazer 10 anos, tá totalmente diferente. Tanto que uma coisa que a gente notou é que, da quando a gente veio em 2014, a estação do JR não era tão gigantesca assim, sabe? Com aquele shopping dentro gigantesco, assim, tá realmente maior ali. O negócio cresceu, né, Brasil? 10 anos foi o suficiente pro negócio disparar. Nossa, olha que legal esse portal. Jardim de Shensheng. Então não é particular, é público, dá pra entrar? Menina, já deu vontade, hein? Não é? Fala, Rafa, olha essa porta, meu amigo. E olha que a gente tá numa região bem central. É, mas a entrada é lá do outro lado. Do outro lado? A gente tá numa região super central aqui de Kyoto. Como vocês viram, a gente tá hospedado do lado da Kyoto Station ali, do lado da Kyoto Tower. E olha só como nós temos construções bem tradicionais por aqui também. Eu gosto assim, porque o Rafa tá passando o protetor ali na frente e já vem na gente aqui, ó. Protege, Brasil! Protege toda a população contra a radiação solar. Olha que lindo, ó. Sério, aqui em Kyoto, cada lugarzinho é uma parada pra você olhar e tirar uma foto. Vou aproveitar aqui pra agradecer a Jéssica Zago, nossa pessoa da alegria. Ela deixou um comentário aqui no vlog passado. Lembra que eu fiz aquela pergunta? Se você não assistiu, vai na ordem, que o vlog passado é o primeiro de Tóquio. Não, já não sei mais em que vlog nós estamos. Teve vlogs aí no meio. Não, mas aí tem outro no meio, acho que esse é o terceiro, não sei, Brasil, perdoa. E ela explicou pra gente sobre a diferença do asfalto. Lembra que eu fiz esse comentário? Que eu queria saber o porquê? Aqui no Japão, nos Estados Unidos, Europa, a gente vê um asfalto tão bonito, assim, bem cuidado, enquanto no Brasil é só remendos, né? Olha que loucura, ela explicou aqui pra gente, eu vou aproveitar e falar pra vocês, porque esse vlog é cultura. Ela diz que os mais comuns são os asfaltos de piche
e o asfalto de concreto. O piche é o tipo de asfalto usado no Brasil, que ele é mais barato, a qualidade é mais baixa e também para ser colocado a mão de obra é mais barato. E o de concreto é aquele que é mais difícil, mais caro, mas que tem demanda menos reparo, exatamente porque a qualidade é muito maior e a vida útil também é maior. E como sempre, o Brasil escolheu o barato. Olha o tamanho do... É mesmo, dá pra ver a diferença, né? Olhando assim já dá pra ver a diferença do asfalto, né? Olha o tamanho da pedrinha, o meu dedo da pedrinha. É, gente, é outro nível de asfalto. Esse é um tipo de asfalto, então, feito com concreto. Que é mais caro, mas dura mais tempo. É mais caro. É aquele, é o caro que vale a pena, galera. A manutenção também é mais cara, mas assim, o tempo de duração ali é muito maior. Eu acho que também escolhe o barato pra ficar sempre fazendo reforma, né? Porque a gente gosta de levantar um dinheiro. Olha o óculos que deixaram no ali. Japão, aqui no Japão, óculos cresce no posto. Menina, tá dando óculos, olha. Vamos ver se é marca. Não é. É de marca? Ah, é da 25. É sim, toda marca é marca. Como assim, gente? Como assim? Agora outra coisa, Ju, que agora eu vou deixar mais uma pergunta pro Brasil. Eu não sei se você vai saber. Beleza, a gente sabe que o asfalto então é incrível porque é feito com o asfalto da melhor qualidade, que é a base de concreto. E as faixas de sinalização? Por que elas estão sempre novas como se tivessem passado ontem? É uma outra qualidade? É uma outra qualidade de tinta? Eu acho que não é tinta, né? É uma tinta emborrachada, é uma tinta que virou uma borracha, não é? Alguém sabe essa aí? Deixa aqui. Obrigada, Jéssica, por responder. Nossa, fiquei super feliz, porque de verdade teve um dia que eu fiquei pesquisando pra caramba isso. Eu sou essa pessoa aleatória. Olha que lindo esse rio aqui no meio do caminho. Camo River? Eu já vou pedir pra vocês uma desculpa caso as imagens bonitas fiquem um pouquinho tremidas, porque como o Vitor tá ruim, eu falei pra ele não trazer o gimbal. Perdão, ele quer fazer um take com a gente andando. Vocês veem, né, minha gente, como é que é? É tudo natural. Todos os takes e as imagens são super naturais. Ah, vai passar. Olha a motinha, que legal. Como eu vinha dizendo, o Victor tá sem o gimbal, tá? Porque o gimbal é bem pesado pra segurar. Como ele tá passando mal, eu falei pra ele não trazer, não, porque... Tô passando mal, ainda carregando aquele peso, então ele vai fazer as imagens na mão. E aí não fica tão estabilizada, né? Se ele tivesse aqui, ele ia falar: se a gente tivesse a nova Sony, nananã, estabilizava sozinho depois no pós. Mas graças a Deus ele tá lá atrás. Pra você que entende inglês aí, que o Sajad vai contar uma história incrível. Segura, Sajad, pra você contar pras pessoas. So, from 1650... Olha, eu falando em português pra ele, Brasil. Volta aí pra vocês rirem comigo. What did she say? Pode falar. Okay. Fala pra ele tomar cuidado que tem um microfone aqui, ó. Oh, okay, nice. Okay, so from 1650 to 1850, 56 something, Japan had closed doors policy, so they couldn't get in. Any other countries couldn't get in. And what happened was Matthew Perry. Do you know Matthew Perry? Do you know Chandler? Chandler, friend. From France. Ah, Chandler, yes. Yeah, so the guy named Matthew Perry. Ah, eh? Was the same, not the same guy, but the same name. In 1856 came to the Tokyo's port and pointed all their bombs to Tokyo and said, if you don't open the doors, we will bomb you. So they forced them to open the doors. They gave them 6 months to decide, and then they will be back. Either you open it or we will get in. Yeah. It's 200 years after all the And then, yeah, after that, they opened the doors. The emperor was like, oh, we cannot do anything because they are too powerful. US is always too powerful. And yeah, they got in, and that's how it started. And by the end of 1890, Japan got so powerful that they started war. Sim, aí foi aí que depois o Japão foi invadiu a Coreia, o Brasil começou a dominar a galera toda, né? Ele arrasou, Brasil! E o Rock, o Sajad arrasou, menino, até em inglês a gente tá passando aqui um ensinamento. O Sajad é bem curioso também, ele gosta de saber a história do lugar. Ele tá
vindo visitar. Mas os japoneses sempre foram assim, né? Eles sempre tiveram essa... Como é que a gente fala, né, minha amiga? Essa coisa deles acharem que são uma raça superior. É. Foi depois, na verdade, da guerra, né? Da Segunda Guerra, principalmente, que ele foi bombardeado, que meio que baixaram a bola e entraram na... Qual que é a era passada que a gente tava? As eras... Fernando, você lembra? Nome da era passada. Heisei. Essa era Heisei, na verdade, era uma era que eles falaram que eles iam, tipo, manter a paz, sabe? Aquela coisa assim de somos um povo joia. E beleza, agora a gente já falou muito de cultura, olha as crianças brincando no parquinho. Que coisa linda. Não é? Fechado. Não, outra... Que eles abriram, eles ficaram tanto poder, em 40 anos, cresceram como nenhuma outra nação, e aí eles começaram a... Invadir a galera, eles falaram assim, pô, nós somos a última bolacha do pacote, sim, vamos chegar escravizando todo mundo e tomando territórios. É, menina, vou te falar, viu? E o plano foi por água abaixo, né? Porque aí aconteceu o que aconteceu. Mas a gente sabe, o poder sobra a cabeça, sim, né, menina? Em qualquer cultura. Pelo menos a gente vê que o Japão aprendeu a lição, né? Hoje é uma galera super educada, receptiva. Pode ser da boca pra fora? Até pode. Pode. Mas vamos acreditar. Olha que lindo! Gente do céu. Você fala, não, agora esse é o mais bonito. Aí depois você para em outro, esse é o mais bonito. Gente do céu, que maravilhoso. E aqui tem até umas folhas que já estão vermelhinhas. Já era pra estar tudo vermelho, né, gente? A gente tá no auge do outono, mas tá um verão fora de época aqui, que as folhagens ainda estão verdes. Vem, Morzi, eu quero fazer uma foto. Nós dois. Olha como ele vem feliz fazer uma foto. Esse lugar lindo que encontramos aqui no caminho do Kiyomizu-dera é o Otoni Honbyo, e ele é um mausoléu. Tem vários membros de várias famílias, os restos mortais, né, ali. Por isso acho que tem várias pessoas de preto, deve ser gente que vem visitar também, né. Lindo demais, hein. Você escolheu, Morzi? É uma massinha de polvo com maionese. Bem gostoso. Tá bonito, olha. Uhum. Espera que eu vou provar. Sure. Parece um ticuazinho. Um ticuazinho grelhado, né? Ele escolheu um de crab. Entrega pra ela. Esse é o mais vendido. É o mais vendido, falou? Prova aí, meu amigo. Fala pro... É do Sajad. Você não gosta? Então vai, Sajad. Taste for Brazil.
You're delicious. Oh, delicious. Let's try. Olha como ele é, Brasil. Agora ele vai querer, só porque falou que é delicious. Amor, delicious, bom. Engole isso aí, você já engoliu coisa pior. Bota pra dentro e querendo cuspir no saco. Força, força. Foi. Tanta coisa que esse menino já engoliu o Brasil. I need subtitle. Please. Please use the subtitle. Please. Bottom on the bottom right left corner. Okay. So in 12,000 years ago, they were one of the first nations that invented clays. Then they could store soft food and they would cook it. And during that time, about like 30 years old were considered old because they were loose teeth. And with clays and soft food, they could eat and they could live longer and they could have more kids. That's why the population is anything more is too high. Nossa, que legal isso, hein, meu? Gente, eu não sabia. Thank you so much. Thank you. Eu não cheguei nisso nas pesquisas, não apareceram pra mim isso. 1 minute with the story. Não é verdade, olha, por isso que ele ama tanto. A inteligência dele que atraiu. Para, ele tá contando uma história vergonhosa minha pro Sajad. É porque uma vez o Rafa falou assim: olha aí se você tem algum produto, algum skincare que é de argila. E eu olhava atrás, meu amigo, não tem nada. Ele, como não? Você tem aquele tal? Eu falei, não, meu amigo, nada está escrito argile. Aí eu virei motivo de chacota, entendeu? Porque eu achei que argila em inglês era argile e é clay. Hoje ela sabe. Eu sei, inclusive eu sei que os japoneses foram os que descobriram argile. E com isso eles conseguiram fazer panelas e utensílios, Brasil, para esquentar comidinha macia. Quem chegou? Atrasadíssimo. Nossa, hein, Brasil? Eles vieram lá de São Paulo a pé. Mas eles chegaram. E o Estevam também tá no meio do caminho. Será, Ju? Nossa, aqui já começaram a ter várias lojas de aluguel de trajes, né? Olha, tá 3 mil. Quanto é, Marcelo? Traduz pra galera. Pra você colocar um lindo kimono e fazer uma belíssima foto lá no templo. Eu acho que o Rafa e o Sajad deviam fazer. Rafa, let's go. Olha. Sim. Nossa, imagina isso. Beautiful. Ah, para com isso, eles usavam isso todo dia lá, Douglas. É que eles não tinham bermuda. Olha aqui, ó, os preços. Cada lugar tem preços diferentes, mas esse aqui tem muitas variedades, olha. Cores incríveis. Em 2014, quando eu e o Vitor viemos, não, é que essa rua tinha muito mais lojas de louças, né? Ah, não, mas tinha uma outra também na avenida que a gente descia e tinha um monte. Tem outra rua, você acha? É. Porque agora eu tô vendo mais de aluguel de kimono, assim. Pode Acho ser porque tá cheio de turistas. Turistão, né? Nossa, em Dorayaki, acho que vou. Vocês vão falar, nossa, Joyce, de novo, mas gente, isso aqui é muito gostoso. Inclusive o cozinhando com os meninos vai ensinar a fazer. Eu falei. Tá docinho esse morango, né? Nossa, gente, é porque é 700 ienes. Cada 5, porque eu queria comprar 10. Tá muito bom. O que vocês estão comendo aí? Midarashi dao. É o que? Um mochizinho? É um mochizinho. E aí tem vários tipos de cobertura.
Esse daí parece de mochi com shoyu com açúcar, é isso? Com açúcar. Ah, o Vitor comprou um também. Lembra que da primeira vez a gente comprou uns gigantes disso aí? Uma bracinha, lembra? A gente nem sabia o que era. Tá gostoso? Uhum. Deixa eu provar. Pera aí, Brasil. Nossa, gente. Nossa senhora, eu recomendo demais. É a parte mole do mochi. É o mochi que a gente frita, só que sem ter a partezinha crocante, a partezinha mais mole. Ah, o Vitor já pode, ele passou na prova. E a caldinha de shoyu com açúcar? Já sobe... Seguindo meu morango. Nossa, tem um blogueiro muito famoso. Deixa eu mostrar pra vocês. Você não é o Estevam? Blogueiro, criador de conteúdo. Ai, meu Deus, Estevam pelo mundo. Eu senti de longe o cheiro da blogueiragem. Eu senti... Eu sou sua fã. Eu te amo, me dá um autógrafo. Eu vim pro Japão por sua causa, ai, meu cara. Amigo, eu não acredito, pra cara. Pra comprar o skincare que você tanto fala. Aquela, tô tremendo. Faz uma foto. Ai, meu Deus. Olha, são duas pessoas ridículas, né? Você é uma palhaça. Mas o importante é que estamos vivos. Eu vejo você mais do que eu vejo o Hugo. Porque é o... Ele tem coragem de ai, fazer meu uma amigo. Dessa, se você não tava, a gente já comeu cada coisa. Gente, isso, esse lugar aqui é um playground alimentício, né? É sorvete. Nossa. E o bom em estar em grupo é que cada um compra um negócio. E aí vai experimentando. E aí a gente dá uma bocada no de cada um. Ó, vocês viram a honestidade, Doug? Como é que você tá, meu amigo? Bom dia. Eles foram lá, deram um espacinho na sala, moveram os móveis, entendeu? Olha como ele tá sendo desumilde aqui, Brasília. Dá pra ir? Ai, vamos! Estamos chegando no Kiyomizu-dera, esse templo que foi construído em 778. Olha o ano, Brasil. Sabe uma curiosidade, meu amigo? Eu quero pegar aqui agora, não conta pros viajantes. Não tem um prego nessa construção, é tudo madeira encaixada. Você acredita? Eu acredito, ele é 100% sem prego. Você acredita? Como foi o japonês que fez, eu acredito. Meu, eu fiquei abalada você também. Você que é o Estevam que construiu, aí nem com prego ia ficar de pé. Eles gente, eu tô abalada. É, não sei também, né? Bola tenaz, quem sabe fizeram bonder. Uma mistura de mochi e colaram as madeiras. Tá, o Estevam morrendo aqui, porque como é que fala... Olha, ou vloga, e anda e sobe ou escada. É atleta, entendeu? Não dá pra ser blogueiro de viagem e fitness, não dá. Escolher. Olha, uma modalidade. É que é difícil falar e andar ao mesmo tempo, ainda mais quando é pra subir escada, mas eu vou... E ainda você olha essa paisagem. É lindo. Tem como, né, galera? É brasileiro. Jesus Cristo. Eu vou subir essas escadas, Brasil, e nós vamos bater este papo. O Kiyomizu-dera tá aqui, ó. Num espaço de 130 quilômetros quadrados. Olha aqui, gigante. E ele fica no alto da colina de Otoá. Kiyomizu-dera quer dizer água pura. Então esse é o templo das águas puras. Porque a gente tem a cachoeira de Otoá ali atrás. Tem uma belíssima história, inclusive. E uma decisão difícil que nós teremos que tomar hoje. É um picles? Pino com wasabi? Caramba, Brasil! Ali, lá ao fundo, e eu não sei se vocês vão conseguir ver nessa câmera, Marcelo, o zoom potente, está Kyoto Tower, que é do lado do nosso hotel, e a gente veio andando. Quanto que deu em tempo? Alguém fez aí? O que? Uns 3 quilômetros e pouco? Porque a gente veio devagar. Espera que eu já vou falar, viu, Brasil, que eu gosto de desafio. Já vou falar quanto que nós andamos. Gente, por favor, menina, em cima do salto, viu, galera? E vocês reclamando de tênis, ó. E ele sentado de tênis, eu vou falar, viu? Eu vou falar. Igual o pessoal querendo ficar sentado no Brasil. Gastamos esse dinheiro pra estar aqui, pra sentar? Jamais! Bom, o Kiyomizu-dera... Ele é um complexo, na verdade, tem mais de 30 templos e monumentos aqui. Então tem pagodá, tem vários templos menores e tem o principalzão. Como o espaço é gigantesco, muito difícil a gente vai ver todos, né? Mas vamos ver o máximo possível, inclusive perdi o Vitor. Ele deve estar em algum lugar fazendo cenas belíssimas. Thank you.
Olha, como temos mais turistas no Japão, porque quando a gente veio em 2014, não vou falar que era vazio, mas era praticamente comparado com agora, nossa, né? É. E agora, menina, está bombando, que é uma alegria, porque mais pessoas conhecendo, né, toda essa tradição e essa cultura aqui do Japão. A Ju falou que acha que é porque construíram a área do Mario na Universo. Eu falei, minha amiga, o Mario não é tão importante. Com certeza é a internet, Brasil. Porque antigamente, como a gente não tinha esse acesso fácil à informação, a gente não tinha vontade também de visitar os lugares. Agora você vê pessoas visitando, tirando foto, gravando vídeo, você cria aquela vontade de visitar também. E isso atrai muito turismo. Sério, olha essa vista daqui. Como o Kiyomizu-dera tá em cima de uma colina, você consegue ver toda a Kyoto daqui de cima. Gente, é surreal de lindo. Para você entrar dentro do templo principal, você paga um voucherzinho, tá vendo ali, ó, o ingresso custa 400 ienes adulto e 200 criança. Deixa eu sair que eu tô causando, né, Brasil? Olha que bonito! Ai, é muito bonito, né, amor? Guardar, hein? Por favor. Ele, até hoje ele não gastou um centavo, porque ele nunca tem dinheiro, ele Brasil. Ele vai dar o golpe até o fim da viagem. Ele tá devendo pra todo mundo já. Viaja o quê? De Execo Rico e primeira classe, mas na hora de pagar o ingresso de 400... Fica em hotel gigante. Vai ter que trocar por um curso, né? Oh, pode ser um curso. Acho válido, acho válido. Ó. Porque ano que vem a gente precisa ir pro Havaí. Ai, me leva então. Porque eu ganhei 3 dias. Só se eu for junto. Ó, oh, começou! Que vista! Amor, lembra a foto que a gente tem daqui? É dali, ó, né? A gente tava ali bem na quininha. Apesar de ter sido construído no ano 778, ele já foi reconstruído diversas vezes, tá? Acho que a última reconstrução foi em 1663 e hoje que o Kiyomizu-dera é considerado um patrimônio cultural da Unesco. Gente, realmente, que lugar lindo demais, hein? Ai, olha a galera que alugou o kimono e tá fazendo as fotos. Fica lindo, né? Tadinho, Brasil. O Vitor tá passando bem mal. Ele até foi escorar ali um pouquinho. Ainda mais que tá quente aqui, né? Força, amorzinho. Quer voltar? A gente fica no hotel?
E olha, ele tá aqui porque ele quer gravar pra vocês. Vou falar, o encostado, ainda chama ele de encostado, né, Morzi? Aquela pose, quer aprender a viajar? Clica aqui e vem pro curso de milhas. Vem, gente. Cara, quando eu vim em 2014, eu já fiquei abalada. Imagina agora que eu sou senhora das plantas. Eu tô assim, ó. Meu Deus, olha isso aqui, ó, menino. Um pedaço do pinheiro pegando o templo. Olha, eu ia ao banheiro. Acho que eu vou pegar essa fila. Ah, Brasil é por uma causa maior, né? Bora. Tem uma amiga que passa protetor em você. Passa um pouquinho aqui nessa frente, minha amiga. Vira aqui. Arigato. Arigato. Deixa eu passar no pescoço do Vitor um pouquinho. Ela cuida da gente. Nossa, olha. Não é? Menino. E tá tão geladinho que tá. Tá delícia. Gostoso. É quase uma água termal. Olha, eu vou te falar. Ai, é da... Vanessa. Adoro. Muito bom. Top. Conheci através para o Hugo, não de esqueça. Vocês. O Hugo vai querer um. Sim, vai querer. Nossa, muito bom esse. Cheirosinho, é bom, né? Cheirosinho. Gostei, gente. Bora pro templo? Bora. Bora, agora, que aqui, bora, bora pro templo. Água. A gente não foi ainda. Vamos bora mais beber um? Água. Chegamos no riacho. Veja que riacho é uma Nossa, metáfora. Esse é o riacho. Gente, eram três riachos, uma grande metáfora. Mas o importante é acreditar, galera. Esse riacho que eu tava falando é porque tem uma tradição, né? Que conta que você escolhe uma das águas para você beber. A do meio, vou até virar, porque tem uma grande fila aqui, tá todo mundo nessa fila pra fazer o seu pedido, entendeu? Tomar essa aguinha. Água do meio traz amor. Água da esquerda, prosperidade acadêmica. E a da direita, saúde e longevidade. Você tem que escolher uma somente, tá? Uma delas vai trazer uma prosperidade em um aspecto da sua vida. E é aqui que você decide o que você quer mais. É amor? É prosperidade acadêmica, saúde e longevidade. Quer ser uma batiã de 100 anos? Escolhe, Brasil. Olha, eles já estão na fila. O que, que você vai escolher? Saúde. O que, que você vai escolher? Saúde, né, amiga? O que, que você vai escolher? Saúde, minha amiga, porque olha, já, a universidade já acabou, né? Casar a gente ano que vem, tamo amor casando. Já tenho. Só sobrou saúde, sobrou a né? Saúde que não tá tão é em dia verdade. Assim. É verdade, e você? Saúde também. Saúde. Eu vou nessa também. Saúde. Saúde. Eu não vou nem perguntar pro Vitor, o dele é com certeza, né, Morzi? Eu vou pedir saúde pra mim e pra você. Eu vou pedir saúde também. Alegria, tchau. Apesar que eu também queria pedir amor, porque vocês não acham que quando a gente tem o amor, a gente tem tudo? Não, porque eu tenho amor e tô sem saúde. Várias pessoas estão pegando um pouquinho de cada água, né, amor? O pessoal não leu, o Brasil, a galera não leu, aí tá misturando águas aí. Thank you.
que legal. Vai rolar um casamento aqui, ó, recepção. Gente, muito bonito. Ai, eu quero ver a noiva. Mas a gente vai acampar aqui até a noiva chegar. Hora de comer, Brasil. Na verdade, a gente já acabou de comer. Olha, não é que eu sou uma blogueira ruim, é que a bateria tinha acabado da câmera. Aí eu coloquei pra carregar um pouquinho pra eu conseguir registrar essa cena. A gente tá aqui no Gyukatsu Kyoto, que é aquela rede de restaurantes de Gyukatsu que a gente adora, que a gente já comeu na Tailândia, na Coreia. E a gente já comeu em Tóquio também. E agora a gente tá aqui de novo. O mordinho tá muito ruim, então, tadinho. Estamos fazendo um omelete, mostra aqui pro Brasil, Joyce. Que eles são muito famosos pelo omelete na cumbuca. Gente, eles estão indo por quê? Tava lá na frente, omeleto deles. Ih, tá queimando. E eu quero ver ele virar. Porque não é antiaderente. Não, e como amigo, que... Eu não acho é que... da Polishop essa. Eu acho que você vai ter que... Ai, tá bonito. Ó, tinha que fazer assim, ó. Omeleto desse. Tá bonito, hein? Ó, eu arrasei. Veio, na verdade, o ovinho pochê aqui, ó, pra você comer junto com a carne. Mas ele faz o destino dele. E aí ele foi e fez esse lindo omeleto. Quando eu trabalhava eu trabalhei em dois Michelins já, mas no primeiro, a gente fazia muito omelete pros clientes. E foi lá que eu aprendi. Você é fogo, né? Gosto muito de compartilhar minha história. Gente, eu arrasei, ó. Opa! É exatamente como Maria, parece um passarinho. Nossa, tá bem torradinho. Um pardalzinho. Só pra vocês entenderem como que eram os pratos, tá? Porque como já tudo se foi, mas é assim, a carne vem assim já milanesa empanada. Ela tá meio cruazinha por dentro, aí você vai na sua chapinha e dá uma torradinha nela, acompanhando com uma saladinha de repolho, gohan, ovo pochê e um misoshiro. Deixa eu mostrar o preço do nosso. A gente pediu esse M aqui, ó. Que custou 1.790 ienes, com a taxa ficou 1.969. É exatamente esse combo. E é uma delícia. Investimos um dinheiro agora, Brasil. Porque como o Vitor tá... passando mal, deu uma piorada, a gente pediu um táxi e aí a gente vai voltar pro hotel pra ele dar uma descansadinha. Enquanto isso, a galera segue fazendo todo o turismo. Eles vão pra Gion agora, ver toda aquela parte antiga, ver se encontra alguma gay andando na rua, que são as geixas daqui, né, Marci? Uhum. Eu tô aqui gravando ele, mas já vou parar, tadinho, porque ele tá mal. Voltei. É que eu queria mostrar, porque olha que legal que é. A porta automática, ele aperta um botão, abre sozinha. E aqui o motorista dirige do lado direito. Ai, Guion, olha. Vocês vão acabar vendo um pedacinho de Guion. As maikos são as aprendizes de geishas, e aqui em Kyoto se chama geiko, né? Em Tóquio, que são geishas. É a mesma coisa, só muda realmente o nome de acordo com cada região. Tem uma série bem legal que fala sobre isso. Como é que é o nome? Maiko? Acho que é Maiko, é. Eu não sei se o nome é Maiko, mas é da Netflix. E basicamente é a história de uma menina que está sendo lá aprendiz de Maiko. E aí dá pra entender bem como que funciona, sabe? Tudo isso e o que elas fazem, né? Porque, na verdade, elas são profissionais que sabem de tudo. Elas sabem conversar, sabem tocar instrumentos, elas dançam, elas fazem chá, porque elas entretêm, né? Elas entretêm as pessoas. Então, elas são super especialistas, assim, em tudo. Até pra conversar sobre história, cultura, uma coisa assim, um estudo puxado. Lavei roupa, tomei banho, Morzo tá lá dormindo. E aí eu vim dar um pulo aqui no prédio do lado do hotel, porque tem um karaokê belíssimo. E a galera vai o quê?
café. Tá parabéns, Brasil. Tem bolo? Tem. Oh, e os comes? E os... Olha, dá pra pedir coisa. Gostei. Dá pra pedir, dá tentar apoiar aqui. Nossa, que legal a sala. Quanto que foi, gente? Que eu nem vi. Vai pagar no final. Ah, eu gosto assim. Eu gosto assim. Quando a gente senta, não faz a menor ideia quanto foi. A sala, né? A sala por hora é professora. Mil e pouco por pessoa? Mas nem mil e pouco. E eu vim sem dinheiro, Brasil. Brincadeira. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu tô tendo que gravar do celular, viu, galera? Porque além de tudo, eu esqueci a câmera. Mas a câmera do celular também é joia, né? O valor da sala, que é mil e pouco, depois eu confirmo, inclui bebida. Tem bebida alcoólica e não alcoólica. O nosso tá incluso a não alcoólica e tem variedades aqui, ó. Eu achei elegante. Vou tomar um monte de Lipton Ice Tea, que é muito gostoso. E bora lá. Bora lá, porque hoje é dia de festa. Olha, você não para quieto também, né, Esteban? Esse é meu amigo. A única que vai dar pra gente cantar lá vai ser Ai Se Eu Te Pego, do Michel Teló. Geralmente é a única que tem em português. Olha que demais, eles investiram lá na Daiso, hein, Brasil? A Daiso bombou aqui, hein? Gente, eu queria começar agradecendo a presença de vocês aqui hoje. É um dia muito especial pra gente. Nossa amiga tá comemorando 60 anos. Não é todo dia que a gente chega nessa idade. Né? Né? Como é que você tá se sentindo, minha amiga, com 60? Cansada, amiga. Super cansada. Cheio de cabelo branco. Mas eu tô feliz que vocês estão aqui. Ah! Vamos lá. Eu vou cantar uma música pra vocês agora. Ai, se eu te pego. Ai, ai. Deve ser só... Não, sempre só tem essa. Gente, aquele blogueiro chegou. Cheguei com o meu drink. Estevão. Ó. H2O. Gin tônica. É gin tônica. Eu vi as bolhas de gin tônica. Ai, que bonitinho. Gente, olha essa tiarinha do Happy Birthday. Fala nesse microfone aí. Eu quero agradecer a presença de todos hoje que estão aqui. Cara, vocês vieram até Kyoto, né, pro aniversário da nossa amiga Juliana. Eu vou ajudar, viu, gente? É porque eu tô tendo que gravar pro Brasil, perdão. Parece que é folga nossa, não é, Estevão? Né? Mas é que a gente que trabalha, a gente que trabalha com a internet, a gente tem que manter a cena sempre gravando. Eu já disse aqui que trabalhei deixando o bichinho no aniversário da Ju. Caralho, aqui a gente que trabalhando muito. Senão o Brasil não ia ver. É, vou compartilhar com o Brasil e com os viajantes. Wasted money. Cures. Forgot how to fix myself. They say that time is free. Then why is it so precious? Oh, I'll say. In Kyoto, today we go into Kikakuji Temple. It's the Golden Temple. E acabou aí, Brasil. Me esforcei muito, entendeu? Pra falar essas duas frases. Foi vamos assim. Vamos indicar, ó. Não, a Cindy, ela é o segundo que ela come que ela tá mas apaixonada. Mas é que eu tô experimentando. Quero experimentar tudo. Não. Indica esse leitinho. Também é bom, é tipo Nesquik aguado. Bacana, ele tá na categoria bacana. Bom, mas agora pra você que não entendeu, a gente tá indo no templo Kinkakuji, que é aquele templo dourado. Você que já viu alguns vlogs do Japão, aí de outras pessoas, já deve ter visto esse templo que tem os últimos dois andares todo revestido de folhas de ouro. Chique, né? Hoje ele é um templo zen budista, você não consegue entrar, mas a gente consegue ver de fora. E o Morse ficou lá pra trás. A gente tá aqui no norte de Kyoto, a gente pegou um trem até essa região aqui, que eu não sei onde é, né?
Direita. Direita. Right. E daqui a gente vai andar 2,5 km até o Kinkakudi. Tinha a opção, claro, da gente pegar um ônibus, mas andando a pé tudo, né? Fala sério. Se a gente não tivesse a pé, a gente não ia ver esse combine que tá em construção, né, minha amiga? Não ia ver aqui essa linda paisagem. Nossa amiga, morrendo de calor, a gente entrou aqui numa loja pra ela achar um look. Mas, gente, olha esse look dela. Eles estão falando que não, mas, gente, isso aqui tá um... Não, é esse. Vou levar esse. Então, uma peça só pra ficar assim. Acho que era 2 e pouco. Ele tá 900... Ah, não, calma. Tem 2 preços. Eu acho que é 990. É esse. Quem achou que parece que tá grávida, comenta aí no vídeo. Não me julga, por favor. Gente, tá muito calor aqui. Sério, eu tô, tá muito quente. Não, tá todo mundo morrendo, porque tá bem calor mesmo. Você acha que tem um shortzinho daqueles pra não ralar? Você quer que eu pego? Vou pegar lá. Então, peraí. Vou mostrar, ó. Aqui é tipo um mercado, que parece que eles devem vender roupas de ponta de estoque. Tá vendo? Aí tem de tudo. E aí agora eu vou lá pegar um short. Tinha uns looks aqui, mas no final não vai levar nada. Vai levar aqueles vestidos. E bora ver shorts. Acho que tá. Vou levar pra zoar esse aqui, ó. Ai, senhor. Tem assim. Bem shorts de obação. Peraí, vamos lá, gente. Ô, Jó, achei, ó. Tô zoando. Mostra pro Brasil. Tá escondido, né? Nossa, e tá 1.200. Ó. Oh. Tem esse. Esse tá quanto? 600? Tem esse. Esse tá... Aquela, eu vou no mais em conta. Olha, esse aqui tem elástico pra deixar a bunda empinada, gente. É que esse aqui é de pijama, né? Ah, mas também serve. É, mas será que... Mas eu acho que esse daí pode ser que vá... Você comece a ralar. Acho melhor esse, ó. Deixa eu ver. Esse custa 600 ienes, afinal nós estamos... Não, minha amiga, não dá isso aqui. Por quê? É porque ele é tipo de... Ele não é nem de elástico aqui, sabe? Vamos lá ver comigo, vem. É tipo porque tem outros tipos também, vem. Oi, Morge. 900 ienes. Por que você gastou 14? Porque eu tive que comprar uns shorts aqui embaixo. Pra não ralar as coxas. Bora lá? Bora que a gente tá 700. Tá fresquinho agora, né? Nossa, gente, sério? Valeu, hein? Eu tinha uma moda de um alívio. Um alívio. Não, mas não tá feio, tá bonito. Obrigada, minha amiga. Obrigada. O Sérgio falou que pode comer à vontade. Eu acho que ninguém vai perceber. Ai, Brasil. Cheguemos! Bom, o Morde está comprando o ingresso de entrada, 500 ienes para adultos, 300 para crianças. Vou pegar aqui, ó. Mostra pro Brasil. Olha que lindo! Chegamos no Kinkakudi. Na verdade, o nome do templo é Rokonji, mas hoje ele é mais conhecido como Kinkakudi e ele é o templo de ouro. Olha ele ali atrás, gente, que lindo! Pensar que isso daqui era um refúgio de férias de um shogun? Que vida, hein, menina? Que vidão!
sério, é muito bonito. E ele não é só dourado à toa, realmente ele é totalmente revestido com folhas de ouro, tá vendo que ele fica em volta desse lago? E ele é da época de 1390, mais ou menos, tá? Onde era o refúgio desse Shogun, já foi reconstruído várias vezes, porque ele já foi destruído várias vezes durante várias guerras. E no ano de 1950, um monge meio fanático colocou fogo no Kinkakuji, sabia, galera? Queimou tudo! E aí, em 1955, ele foi reconstruído novamente e tá desse jeitinho que tá agora. Em 2003, eles acharam que o ouro tava gasto, sabe? O ouro tava assim, meio desgastado, caído. Aí o que eles fizeram? Eles trocaram todas as folhas de ouro que revestem tanto a parte externa quanto interna, tá? Do segundo e do terceiro pavimento, eles trocaram por folhas de ouro mais grossas. Então a gente tem folhas de ouro mais grossas do que a original e revestindo o segundo e o terceiro andar. Esse Shogun, ele ostentava, viu? Fotos belíssimas. Curiosidades, tá? Porque cada pavilhão foi construído num período diferente e também com estilos arquitetônicos diferentes, tá? Quando a água tá bem calminha, você consegue ver o reflexo perfeito do Kinkakuji ali no lago. Fica tão lindo, já vi umas fotos assim na internet. Galera tá lá fazendo fotos belíssimas. O Kinkakuji, ele é considerado um patrimônio mundial da Unesco desde 1994, hein? Merece, né, gente? É muito lindo. Sério, que lugar maravilhoso. E ele tá num jardim aqui. E todo esse jardim aqui envolto ao Kinkakuji, Rokonji, que é o nome original do templo, tem 132 mil metros quadrados. Amor, já fico pensando nisso, entendeu? 132 mil metros quadrados de terreno, de jardim. É pegar tudo aquilo ali, né? Gente, o homem tinha dinheiro ou não tinha? Ah, mas naquela época devia ser baratinho, né? Você acha? Era uma linha telefônica, né? É. O avô de vocês também dava de casamento assim? É, trocava terreno por linha telefônica? O Vitor tá tirando foto de tudo. Tá muito bonito, né, amor? Gente do céu, é mais bonito do que eu me lembrava até. E aqui tem várias folhas que já estão vermelhinhas. E como tá um calor lascado aqui, as folhas estão demorando mais para ficarem vermelhas. Olha que sonho você ter uma cascata no seu jardim, não é, Morso? Queria muito uma. Marcelo, você viu que não deu certo, né? Foi só o primeiro take. É porque eu e o Vitor, a gente tava tentando gravar ao mesmo tempo, Brasil. Pro Marcelo ficar mais fácil de conseguir sincronizar as duas câmeras, porque olha, Marcelo, nosso editor, ele sofre, viu, nesses vlogs. Imagina que ele tem que sincronizar as duas câmeras aqui na unha. Mas ele tá arrasando. Olha que legal aqui, você joga na moneda e faz um pedido. Na verdade, você tem que tentar acertar a moeda naquele buraquinho do meio, né? Olha quantas moedas de Ryakuen. Diz que se você acertar, o pedido é realizado. Eu acho que eles falaram isso só pra todo mundo ficar jogando moeda. Vai, amor. Oh, deixa eu jogar uma. Olha como é fácil. Olha como é fácil, Brasil. Dá mais uma. Não, você é muito... Eu sou viciada, dá mais uma. Não. Ai, amor, só mais uma. Não vai pegar de 500, hein? Pegar de 10. Aê! Eu não pedi nada, amor, esqueci. Que bom, só agradece. Queria agradecer, na verdade eu queria acertar, acho que foi esse o meu pedido. Poxa, eu perdi a chance, eu fiquei aqui tão louca. É pra ficar rico ou pra ficar pobre? Pra ficar pobre. Não, nem nenhuma aqui. Deixa eu fazer um pedido. Amor, para. É a última.
Eu queria muito que o Billy e a Tóquio virassem grandes amigos. Então joga daqui de costas. Se acertar, é porque vai acontecer, assim. Você acha que eu tenho que tentar me desamar? E se for só... na cabeça de alguém? Só assim pra acontecer isso, pelo jeito. Quero que eles se amem. Sabe aqueles irmãos assim que se amam? Agora eu vou tentar, hein? Vai. Vem lá, Douglas. É, bem longe. Eu vou pedir de novo e vou fazer de lá, porque o Victor não tinha essa regra. É a última. Amor, olha pro. Olha lá, a ideia foi. Ganhei, do Raíssa. Me senta mais um. Não, vai. Eu sou viciada. O Victor não quis me dar moeda, aí eu pedi pra Cindy. Vai. Eu quero muito que o Bibi e a Totó sejam aqueles irmãos, sabe, igual aqueles vídeos de cachorro que a gente vê que os irmãos se amam, né, minha amiga? Moisés! Não consegue, né? Nossa, Douglas, vai ser muito difícil. Gente, imagina eu e a Cindy no patinco. A gente falha, a Cindy pegou todas as... Ó, ela já não tá para, indo, ela já não tá... para. Ó, tivemos que recorrer de um centavo. Agora já, decaiu. Que acabou toda a grana. A de um é mais difícil, sabia? Porque ela é leve. Olha, foi quase. Não esquece de fazer o pedido. Ah. Ui. Ai, não, que difícil! Gente, os caras, imagina quanto eles não ganham por dia. Com certeza. Dá vontade de ir lá pegar a moeda. Vamos recolher aquelas moedas e tentar de novo? Nossa. Porra, Douglas, você tá igual eu, nós estamos atacando longe. Ramasushi. O que a gente comeu foi outro, foi o Iô, foi... A gente foi no Obey, e no Kura. Ramasushi também é uma rede de sushis de esteira, que a gente conheceu da outra vez e eu gosto bastante. O Rafa e o Sajad estão lá porque não cabe todo mundo na mesma mesa. E a gente já vai fazer nosso pedido. Você deve estar se perguntando, e o Estevam? Sim, nós brigamos, eu falei pra ele ficar do lado dele, a gente ficar do nosso. Porque ele tá sendo uma pessoa insuportável. Duvido alguém adivinhar. Gente, o Estevam, eu não sei o que fazer com o meu amigo. Eu vou apresentar um blogueiro de viagem pra ele se organizar. Eu não sei o que fazer com o meu amigo, porque o fogo dele tá em hotel separado é que a gente não consegue, tipo, sacudir ele e arrastar, porque... Ah, mas a gente também tá separado. Não, mas é que o Estevam, ele é um caso à parte. Sabe, aqui, né, Brasil? Ó, a gente combinou 9h30 e era 11h30 e ele não tinha saído do hotel ainda. E aí ele chegou agora lá no Kinkakudia. Eu falei, pô, meu amigo, a gente já viu tudo, nós vamos comer, porque a gente tá assim, com muita fome, e a gente se encontra já. Alegria. Do que é esse, Morzi? É um fat tuna flambado. Esse aqui, eu não percebi que era flambado. Ai, deve ser gostoso. Topíssimo. Gostosíssimo. Gostosíssimo. Time is running out. Time is running out. Time is running out. Depois de comer, estão indo no Donkey! Olha a alegria! Nossa, tá maior chuva! Como tá chovendo, a gente tem que fazer algo interno. Que melhor do que? Cacile! Donkey!
Pega aqui, minha amiga. Pega aqui que eu acho que nós vamos encher esse negócio. Eu tô sentindo. Rafa, eu tô sentindo que nós vamos encher esse negócio aqui, meu amigo. É hoje. É hoje. Olha, pra quem não está entendendo nada, Don Quixote é uma rede de lojas, assim, incríveis. Japoneses que tem, cara, tudo que existe de cosmético, skincare, mas não só isso, tudo. De panela, a meia, a chinela, a bolsa, a relógio, a fantasia. São vários andares, geralmente. Eles vendem tudo, assim, realmente uma poluição visual. Mas assim, de uma alegria muito grande. Queremos protestar, né, meu amigo? Primeiro, essa música tá nos enlouquecendo. Segundo, que tudo tá sold out. Eu vim pra comprar uma coisa. Gente, não. Já é a quarta coisa que eu venho ver e não tem, por exemplo. Esse daqui que o Rafa queria, não tem. Eu queria ver esses batons aqui, ó, da Vizé, que eles são de glitter. Só tem essa cor laranja, menina, que aqui tem pouca saída. Não tem nada, as coisas não tem nem tester, né? Tá caído, não tá, minha amiga? Olha só, a gente não pegou quase nada. Não pegamos quase nada. A gente é muito ridículo. Eu tava passando reto, eu olhei aqui. Pera aí que ganhou o ranking da Cosme aqui ano passado. Eu vou ver o que é, vou traduzir e já volto. Eu gosto a gente com celular, mas com preguiça do Google Tradutor. A gente fala assim, aí assim, de qual que é a diferença desse pra esse? Eu falo, esse branco provavelmente deve ser clareador. Ela e o rosa, aí eu falo, aí já não sei, minha amiga. Rugas, manchas, o rosinha. Esse Saná aqui, ele sempre ganha no ranking da Cosme. Você vai ver o que? Preço? Não, pra mais... Ai, que chique! Fica nem aonde, gente. Ai, minha amiga, aí tudo não dá pra querer. Ó, esse é pra rugas, esse aqui é pra clarear e esse aqui acho que é o normal. Qual leva? Obrigada, Posso Google brincar. Translator! Gente, o Japão é demais, né, meu amigo? A gente nem queria, mas agora ficamos até com vontade. Porque olha só, é um sabonete facial que faz muita espuma. Eles retrataram. Meu Japão, vocês são demais. Olha, e tá 880 com a taxa, fica 968 ienes. Meu, deve fazer uma espuma louca. Para de rir. Gente, a gente, sem brincadeira, acho que a gente tá, acho que no terceiro corredor. Ai, Brasil, a pessoa enlouquece aqui, viu? Vou falar. Ah, eu tenho isso daqui, ó. Espuma muito. Nossa, deve, porque vem até no aerosol. Sim, é aquela tipo de carbonada, sabe? Ai, que legal, que faz aquelas bolhas, sim, no sim, rosto. Sim, bem densa. Ai, meu amigo, que gostoso, eu nem queria, agora eu tô querendo, olha o que você fez. Tá barato, né? Eu gosto tudo, a gente fala, a gente parece aquela senhora das joias. Tá barato, vamos levar. Quando a gente falava que tinha de tudo, não era brincadeira, hein? Olha, Cindy, que sensual em Brasil. Ó, um policial. Ó, e tá, ó o preço, pra você ter uma ideia. Ó, aqui ela tá na promoção, ó. De Batman. Batgirl. R$1.999. Sério? Eu comprar, né? Compre, meu amigo. Acho que a tonalidade do meu... Vai ficar lindo o contraste. Moreno. Eu acho. Ai, que legal. Esse daqui é tipo o uniforme da Sailor Moon, ó. Só que marrom. Ai, gostei. É porque com certeza isso é um poliéster, viu? Senão eu também gostaria. Ó, mulher gato, ó. Nossa. Isso é bonito. Isso aqui é vinil, Brasil. Daqui deve esquentar, hein? Do quarto também. Isso aqui deve esquentar horrores. Também tá 40... Não, 4.480. Gente, tem pra homem também, ó. Isso aqui é de apresentador de talk show, ó. Olha isso aqui. Tá, isso aqui tá, isso tá exótico. Isso é um homem, né? Ah, é um homem. É um homem, tá maquiado, exótico. Nós vamos adentrar uma área proibida, Brasil. A área do sex shopping. Tira as crianças da sala. Não que tem algo aqui que nós estamos conseguindo entender. Gente, quanta coisa. Quanta Nossa, coisa, que... Brasil. Viagra? Será? Você leva, meu amigo, leva. Sim, galera, o estrago foi um pouco grande. Nossa, foi um rombo. A sorte é que a partir de 7 mil ienes tem tax-free aqui no Donk. Então a nossa sacola tá lá. E eles lacram tudo quando é tax-free, porque você não pode abrir no Japão, eles falam. Tanto que a gente, bem inocente, tava passando as bebidas. Só que ela falou, aí você não vai poder beber no Japão. Aí eu não tava entendendo, mas tudo que nós compramos deu 32.900 ienes, nós três, graças a... Olha, se for pensar que somos nós três, nem tá tão ruim.
Levanta a saca. Pretty woman walking down the street. Deixa eu mostrar. Vem tudo assim, ó, super embalado. Depois a gente mostra o que a gente comprou. Tá pesado. Simbora, Brasil.